Permita-se aqui no programa. E, ai, gente, é tão bom vir aqui no Permita-se, porque aqui a gente encontra tudo pra sair bem. Vocês não têm noção que é o Permita-se aqui na Tito Lívio Zambecari, número 3... Não, 235. Isso, não é? E hoje eu tô com uma super profissional, que é a Juliana. A Juliana que hoje, entre tantas coisas que ela faz, ela vai nos falar de cílios. Gente, como vocês sabem, os cílios têm um poder enorme, tanto de sedução, quanto de rejuvenescimento, não é, Ju? Exatamente. É impressionante o poder que o cílio, ele fornece pra mulher, não é? Porque tu já acorda com o olhar pronto. Exato, e ele também traz muito glamour, né? Então a mulher hoje não quer mais utilizar suas maquiagens no dia a dia, ela quer realmente já acordar pronta, quer ficar com um olhar sedutor. Que deixa a mulher natural, tipo assim, nascer assim com esse monte de cílios. Além de ter técnicas que conseguem deixar esse olhar assim, desde o clássico, fio a fio, tem o híbrido, que hoje as mulheres não conhecem, mas tem essa técnica, volume russo, e agora tem os queridinhos das mulheres. Vamos então desmistificar cada um deles. O clássico. O que é o clássico? O clássico... Eu tô quase deitando aqui já pra fazer todos os tipos ao mesmo tempo. Exatamente, já fica pronta pra poder ficar ciliuda. Então, a técnica fio a fio, o clássico, ele é colocado um fio por fio. Tá. Então ele fica realmente mais delicado. É uma técnica onde não precisa de volume, é só uma extensão. Tá. Já o híbrido, ele mistura técnicas, tamanhos e deixa ele mais... Além do fio a fio clássico, um maiorzinho, um menor, pra dar aquele aspecto bem natural e volumoso, não é? Exatamente, já vai pro primeiro passo de volume. Tá. O volume russo já entra nos D, que as pessoas já conhecem, então é 2D até certos Ds, então trabalha o volume 3D. E tem hoje o mega volume. Mega volume é um escândalo. É uma técnica que veio de fora do país, do Brasil, e eu também fui buscar essa técnica, eu já tô trazendo pra Permita-se, e as mulheres estão procurando bastante. Gente, a gente de cílios feitos é outra coisa, porque tu dorme, tu toma banho, tu vai na praia, tu sai da piscina, prontinha, não é? E o olhar também levanta, é quase que, a gente chama de um botox natural, não é, Ju? Exatamente. Porque o olhar dá uma boa levantada e a gente fica assim mais... esperta, não é? Ju, me diz uma coisa, quanto tempo dura esse cílio? Os cílios duram em torno, isso depende também da técnica, né? Tá. O fio a fio dura em torno dentro de 15 dias, já os volumes, como eles se entrelaçam, eles conseguem se segurar melhor, eles têm em torno de 30 dias em média a duração deles. Mas eu vou contar um segredinho, ela me disse que os dela duram 45 dias. E eu assim, ó, tem que guardar esse segredo, porque realmente as mulheres hoje estão cuidando cada vez mais dos procedimentos. Pois é, quais são os cuidados que tem que ter? Então, não pode esfregar o olho, senão ele realmente pode danificar os cílios naturais. Pode-se tomar banho. Tudo normal. Tudo isso, normal. Né? Porque... Vai pra praia é normal, vai pra piscina é normal, não tem... Exatamente. Não precisa ter medo. Só não dá pra esfregar o olho. Exato. Quando for higienizar, higieniza-se com delicadeza, né? Então, e se for utilizar também algum tipo de maquiagem, não se utiliza demaquilantes à base de óleo. E sim, só sabonetes neutros pra poder higienizar. Não tem coisa melhor, ainda mais nessa época de verão, onde a gente sua, a maquiagem não segura, não é? Exato. Mas tu estando com os cílios prontinhos, tu tá sempre assim com aquele ar rejuvenescido, prontinha pra qualquer coisa, não é? Exatamente. Me diz uma coisa, Ju, pra gente finalizar, qual é o horário que tu atende aqui na Atendo das 9 até as 20 horas, tem bastante horário. Então tem bastante tempo. E quanto tempo pra colocar os cílios? 2 horas de procedimento. Isso é importante a gente saber, porque se a gente vai dar um intervalo no trabalho, quer vir colocar, são 2 horas, então, de procedimento, e a gente sai prontinha pra ficar 45 dias, ó. Igual. Exatamente. Né? Linda. Acordando bonita. Tem coisa melhor? Não tem, não é, gente? A Permita-se, é claro, além desses serviços, é um espaço completo para deixar a mulher muito mais bonita, não é, Ju? Sim. Muito mais descansada, muito mais feliz, com autoestima lá em cima. Tem desde spa até academia e, claro, os cílios da Ju. Hoje a gente falou sobre eles. E semana que vem é claro que a gente volta direto aqui da na Permita-se, que fica na Tito Lívio Zambecari, entre a Marilã e a Lucas de Oliveira, então é bem nos altos do Monte Serrat, tem estacionamento, tem um monte de coisa aqui dentro, não é? Aqui a gente se acha, vamos nos permitir, né? Semana que vem a gente volta direto aqui da Permita-se. Muito obrigada.